Olá pessoal, eu sou o Daniel, trago para vocês mais um vídeo e no vídeo de hoje vamos falar sobre quantos alto-falantes que tem no Astra originalmente. Não tô falando, meu Astra tem mais alto-falante porque tá modificado. Não, vamos falar sobre Astra original, né, com os alto-falantes originais que vem de fábrica. Então eu vou virar a câmera aqui e vou explicar para vocês em mais detalhes. Bom pessoal, virei a câmera aqui, né, tá aqui o meu Astrão, uma versão Elegance, com o seu rádio original. Tô com o ar ligado porque tá um calor miserável aqui hoje, tá 37 graus agora. Meu, tá muito quente hoje. E basicamente vamos falar sobre som, quantos alto-falantes que tem no Astra. Basicamente aqui na frente, nas portas, vai ter dois alto-falantes, um de cada lado de 6 polegadas. No caso aqui, fica aqui embaixo. E o outro aqui. E vai ter dois tweeters aqui na frente. Vai ter um nessa coluna aqui, outro nessa coluna aqui. Bom, basicamente de som aqui na frente é isso. Já aqui atrás, eu vou puxar aqui o banco. Vai ter também dois alto-falantes, um em cada porta, um aqui e um ali. E aqui, galera, vai ter um tweeter aqui nessa porta e lá na outra também. Ali, ó. Não sei se a câmera tá pegando, mas do outro lado vai ter um tweeter também aqui nessa região. Então basicamente são 4 tweeters e 4 alto-falantes. Só que a diferença aqui, os alto-falantes aqui de trás, eles são de 5 polegadas. Aqui na frente é de 6. Então já fica a dica aí pra quem quer trocar. Eu vou trocar esses alto-falantes aqui do meu, porque eu já desmontei a porta e eu vi que eles são da Buster. Já foi trocado uma vez já esses alto-falantes. Então eu quero comprar um da JBL by Harman. Ele custa, vou falar pra vocês, custa quase 600 reais. Eu tô ensaiando, pra falar a verdade, pra comprar. Mas eu vou comprar, eu vou fazer a instalação, tudo certinho pra vocês. Quando eu comprar, sai o vídeo, galera. Som da JBL no Astra. Então, basicamente o Astra, eu posso falar, o som do Astra é bom quando tá com os alto-falantes em dia. Os meus não são lá essas coisas, porque os alto-falantes não tão legais, eu assumo. Mas eu coloquei uma música aqui sem direito autoral, vamos ver. Leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Então vocês viram aí, galera, o som é bom, o som ele não é ruim, mas porém meus alto-falantes eles não tão legais. Eles não estão batendo bem nos alto-falantes, porque já são velhos já também, já tá usado, enfim, e não são de qualidade boa. Então, depois, vocês gravem bem como ficou o som, provavelmente no vídeo quando eu fizer a instalação dos novos alto-falantes, eu vou pegar esse trechinho que eu gravei aqui e vamos pôr de comparação pra ver. Provavelmente o som ele vai ficar mais cristalino, né, do que tá aqui. Se a gente vir aqui nas configurações do rádio, deixa eu ver se eu lembro. Ó, tem o balanço. Eu vou aumentar aqui o som. Pera aí. Deixa eu sair aqui da configuração, que aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui tá só nas portas de trás. Fueled by them to see the horizon.
Aí aqui a gente vai mexendo, ó. Turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands. We'll go. Agora tá só nessa porta, ó. Till my shadow turns to sun rays. Então não tá legal esse alto-falante. We'll go. Aí aqui a gente vai mexendo, ó. Agora tá só nessa porta. E aqui a gente deixa tudo centralizado, né? Agora tá no carro todo. Então basicamente é essa. Deixa eu pausar que eu não sei se essa música tem direito autoral, né? Então, basicamente o som do Astra é esse, pessoal. E eu posso falar que o som ele é bom, ele é um som ambiente bom, mas dá pra melhorar. Vai ter gente que vai, mas se é só colocar um módulo, colocar um subwoofer. Mas aí eu acho que já mexe demais com a... Basicamente eu não gosto de fazer esse tipo de modificação. Então, basicamente acho que mexe muito com a proposta do carro, né? No caso da minha proposta, que é manter o original. Então, basicamente eu vou trocar esses alto-falantes aqui. Já tô dando a letra aqui pra vocês. Logo vocês não esperem que já sai vídeo de unboxing. Já eu crio coragem lá e pago quase 600 reais num jogo de alto-falante da Harman Kardon. E vocês sabem que eu só gosto de colocar peças de qualidade, né? Então, basicamente aí eu vou colocar o que tiver de melhor aí disponível que eu conseguir pagar também, né? E se eu não me engano, esses alto-falantes eles são, acho que é 80 RMS cada alto-falante. Então vocês já imaginam quanto que vai ficar potente o som. Se eu não me engano é 80, galera. Acho que ele acho que é um dos maiores que tem de RMS para alto-falante. Esses aqui eu não faço ideia de quanto que seja. Eu acho que deve ser, sei lá, de 40 RMS cada um, porque ele é tão fraquinho, galera, que não é um som legal. Fica um som ambiente, é audível, vamos dizer, podemos dizer assim. É um som bom. Quer ver? Vamos pôr de novo. Vou voltar aqui. Espero que não dê direitos autorais, né, YouTube? Porque o YouTube tá com essa mania de querer dar direitos autorais em tudo, as músicas, mesmo elas sendo sem copyrights, né? Então, vou colocar no máximo agora. Se explodir o alto-falante aqui, vai ser ao vivo. Vamos ver. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. No máximo ele começa a distorcer bastante, galera. Então, os alto-falantes não estão legais, né? Preciso mexer nisso. E basicamente, se você quer ouvir num som ambiente, o som fica bom, o som é maravilhoso, mas dá pra melhorar, né? Então é isso, galera. Vídeo pra não se estender muito, marcando 40 graus lá. Cada vez tá aumentando mais a temperatura. E eu tô com o ar ligado aqui já faz mó tempo. E é isso aí, pessoal. Se curtiu, já deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito e ative o sininho de notificações para vídeos semanalmente. E é isso aí, pessoal. Um abraço a todos aí e falou!